Bem-vindos ao Auditório Ibirapuera. Por favor, ocupem seus lugares. Senhores e senhoras, sua atenção, por favor. Atendendo ao decreto número 34.571, informamos a localização dos equipamentos de segurança instalados neste auditório. Todas as saídas de emergência, sinalizadas com letreiros luminosos, estão destrancadas, livres, desobstruídas e equipadas com barras antipânico. Na plateia, existem três saídas de emergência, uma no lado esquerdo do palco, outra do lado direito e outra atrás da plateia. Para sua total segurança, o Auditório Ibirapuera possui extintores e hidrantes em todos os pavimentos e corredores, devidamente sinalizados conforme normas de segurança. O Auditório Ibirapuera possui sistema de detecção de fumaça e cortina corta-fogo, e em caso de falta de energia, luzes de emergência serão acesas automaticamente. Nossa Brigada de Incêndio encontra-se presente e devidamente treinada. Obrigada pela... Não sou eu quem me navega. A minha sensação é sempre de que existe um véu, como se tivesse um véu transparente antes do palco e depois, quando eu passo esse véu e deixei essa realidade para trás. É como se eu estivesse indo para um desconhecido. Você senta numa cadeira, apaga a luz e começa uma viagem. Você depende de um pacto que você faz com o espectador. Você consegue tratar do coração das pessoas quando você sobe ao palco. Eu cuido das pessoas através do meu instrumento, do que eu toco mesmo. Você é um mensageiro, você é um missionário. Aquilo para você é praticamente um templo. As pessoas estão ali para reverenciar misticamente, miticamente, né? A poesia, o teatro, a música, mesmo o cinema, né? É uma oportunidade rara. Você ouve um jovem tocando seu instrumento, sendo ouvido e sendo aceito. Isso é o que a gente quer na nossa vida. Eu acho que o palco é uma prova real que você vai tirar do porquê que você escolheu aquilo para sua vida, conviver com aquilo, sobreviver com aquilo. Ali vão se encontrar os sorrisos, as alegrias e tal. Isso pesa um pouco. Tanto para os que vão entregar, quanto para os que vão receber. Não sou eu quem me navega. É o mar. Não sou eu quem me navega. É ele quem me carrega, como nem fosse levar. É ele quem me carrega, como nem fosse levar. Escrever é um ato instintivo, cada vez mais, quase demente. Escrever é uma atividade sem retorno, de alto risco e sem a menor garantia de coisa alguma.
O ato de escrever tem uma fisicalidade de que nunca nos lembramos. Como se o ato intelectual fosse coisa de anjo. Não é. É coisa de quem sua, cansa, quer sair dali, mas não consegue. Escrever é quase estruturalmente um ato perverso, no seu sentido mais literal. Escrever é, em parte, fazer um itinerário em redor de muitos dos nossos medos. Escrever é uma forma corajosa de ter medo. Em vez de gritarmos, pensamos e escrevemos. Escrevo para enfrentar o mundo. Em certas manhãs, escrevo 20, às vezes 30 páginas. Nesses dias, quando acabo, estou quase a tremer de fome. Completamente exausto e completamente feliz. Se fico muitos dias sem escrever, passo mal. Deprimo. Enfraqueço. Não é porque eu não sou o Camões que eu vou deixar de escrever. Não é porque eu não tenho uma tromba de elefante que eu vou deixar de respirar. Em última instância, escrever para mim é isso. Uma parte essencial da vida cotidiana. Só escrevo o que vejo. Todo livro meu começa, avança e termina pela imagem. O ato de escrever é incompatível com outras atividades. Ao escrever, o escritor também traduz, transpõe ideias, imagens, sentimentos para a língua portuguesa. Ao escrever, estou sozinho. Escrever significa ficar horas e horas e horas escrevendo. Já pensei em fazer um levantamento estatístico de quantas horas na vida eu fiquei sozinho, escrevendo. Ao escrever, sou instinta e radicalmente visceral. Tenho uma forma muito natural de escrever. Tenho vontade de escapar aos livros que já escrevi. Quero poder escrever livros que ainda não existem. É possível escrever movido pelo ódio. Em certos momentos, é preciso amar para escrever. Assim como é necessário amar para viver. Não vejo oposição ou contrariedade maior entre escrever e viver. Escrever é sentir a vida, não fugir dela. Escrever como ato de prazer, eu não assumo, não, porque é um sofrimento do cão. Para escrever o menor dos contos, a vida inteira é curta. Escrever terá importância decisiva até o fim da humanidade. Comparo a escrita de um romance a alguém que se lança numa estrada à noite. Os faróis iluminando apenas 30 metros à frente. Boa noite, senhoras e senhores. Muito boa noite a todos. Bem-vindos ao Prêmio Portugal Telecom de Literatura em Língua Portuguesa. Esse prêmio é uma realização do Ministério da Cultura com patrocínio da Portugal Telecom, da Oi e da Contax e apoio do Oi Futuro e do Instituto Portugal Telecom. Esta é a 11ª edição do Prêmio Portugal Telecom. Isso quer dizer que até hoje já tivemos 27 vencedores. E conhecer os vencedores desses 10 anos é conhecer o melhor da literatura em língua portuguesa do início deste século. Um acervo grande demais para passar em branco. Por isso, o Ministério da Cultura, com patrocínio da Portugal Telecom e da Oi
e apoio Oi Futuro, em parceria com a editora Leia, lançam hoje, oficialmente, O Livro das Palavras, uma coletânea de entrevistas sobre o processo criativo, as ideias, as certezas e incertezas dos escritores premiados de 2003 a 2012. A seleção de frases que abriu esta noite, interpretadas por Mahá Descartes e Fernanda Dumbra, expõe o pensamento desses 27 escritores sobre o ato de escrever. Vamos ver um pouco mais sobre O Livro das Palavras. Olá. Olá. Walter Hugo Mãe, por que você substituiu o sobrenome Lemos por Mãe? Eu não queria essa coisa machista de perpetuar o nome do pai em detrimento do da minha mãe. Sim. Ocorreu-me a palavra mãe e fiquei imediatamente decidido. As mães passam pelas experiências mais extremas da humanidade e a biologia rejeitou ao homem o papel do puro milagre. Chamar-me Walter Hugo Mãe procura a utopia de ser capaz de aprender cada coisa pelo instinto magnífico de estar vivo. Nuno Ramos. Oi. Oi. Qual é a palavra que ocupa o coração da sua literatura? Vou responder com uma palavra curiosa. Batata. Batata? Batata. Pela consistência da matéria, em sua forma sólida e em sua forma sopa. Pela potência alimentícia, a batata é a maior responsável pela diminuição da fome no mundo. E, pela expressão adorável, é batata. Misto de certeza e de contato com o óbvio, por isso Nelson Rodrigues a usava tanto. E ainda pela... Ao vencedor, as batatas. Machadiana, a frase mais anárquica de toda a literatura brasileira. Silviano Santiago! Boa noite. Que prazer. Silviano, qual o gênero ideal para o nascimento de um escritor? Não é possível inventar uma porta de entrada para quem procura ser escritor. Todas as portas são a porta. Muitas delas não se abrem para a desgraça ou sorte do pretendente. Uma delas escancarou de vez e precocemente para mim. Na verdade, nasci escritor numa cidade interiorana, lendo gibis e vendo filmes, até mesmo de quinta categoria. Paulo Henriques Brito. Eu mesmo. De que partem seus poemas, hein? De uma palavra, de uma imagem ou de uma ideia? Pode partir de qualquer coisa. Digamos que estou em um ônibus e ouço um barulho que pode ser entendido como um padrão de duas sílabas átonas. Uma tônica, uma átona, uma tônica, duas átonas, uma tônica. Bom, isso já basta para sugerir um poema. Agora, se isso vai ou não resultar num bom poema... Só vou saber depois. Rodrigo Lacerda! Olá. Bom, Rodrigo, parece que você trabalha mais com a emoção do que com a razão. É verdade? Olha, eu gostaria que o mundo fosse regido pela razão, mas simplesmente não acredito que o seja. Se fosse, a humanidade não teria evoluído como evoluiu. Nossa compreensão racional do mundo é muito mais falha e vulnerável do que nossa intuição emocional. A razão é como o sol de inverno. Ilumina, mas não aquece. Cristóvão Teza. Oi. Quer dizer que o amor pela literatura é uma maldição? Quando nos metemos a escrever,
Estamos mexendo inadvertidamente no material de que somos feitos. É uma viagem perigosa e sem inocência. Mas eu não sabia disso ao começar. Ao longo do tempo, fui percebendo o quanto o ato de escrever me modificou e me transformou. E essa é a maldição. Beatriz Bracher? A autonomia financeira é importante para o escritor? Tudo de que um escritor precisa é ter tempo e silêncio para trabalhar. Bom, a gente só consegue silêncio se tiver as contas pagas e a barriga cheia, né? E um teto todo seu, como diria Virginia Woolf. Teixeira Coelho! Olá! O princípio da redundância é um dos pontos que orientam sua escrita? Redundância. Dizendo de um modo menos pomposo, repetição. É essencial na fala e na escrita. É preciso repetir uma ideia para que ela se torne perceptível. As pessoas não ouvem metade do que escutam. Não se dão conta de metade do que leem. Repetir é fundamental. O pensamento é feito com repetições. Pensa-se e se pensa a mesma coisa uma vez e outra e mais uma. A vida é feita com repetições. Assis Brasil? O que um escritor pode dar ao seu leitor que um historiador não pode dar? O escritor tem uma ampla vantagem, né? Porque um historiador pode narrar a Revolução de 1930, mas só um escritor pode inventar o que se passava na cabeça de Oswaldo Aranha quando chegou ao Rio de Janeiro a bordo da Revolução. Gonçalo Tavares. Você foi editado em mais de 50 línguas. Sua literatura tem a marca da língua portuguesa? O fato de escrever numa língua marca tudo. Uma língua não é um objeto, não é uma caneta, uma faca. Uma língua não é algo exterior ao corpo, não é algo que se possa pousar numa mesa. A língua portuguesa faz parte do meu organismo desde que me conheço. Eu sou português desde o início ao fim do meu organismo. Não há nada a fazer. Eu ando em português, como em português, durmo em português, etc. Não adianta correr nem fugir. Correrei e fugirei sempre em português. Bom, vocês conheceram um pouco das entrevistas que estão em O Livro das Palavras. Hoje, festejamos os 12 finalistas ao prêmio. 12 livros considerados os melhores editados no Brasil em 2012 e inscritos por suas editoras e autores para concorrer ao Prêmio Portugal Telecom 2013. Eu gostaria de agradecer às autoridades presentes aqui nessa noite. Senhora Ana Maria Martins, representando a Academia Paulista de Letras. Excelentíssimo senhor Luciano Almeida, presidente da Invest São Paulo. José Castilho Marques Neto, secretário executivo, Plano Nacional do Livro e Leitura. Cabalan Frangier, cônsul-geral do Líbano. Paulo Lourenço, cônsul de Portugal. E doutora Ana Estela Haddad, primeira-dama de São Paulo. Em nome dos quais agradeço às autoridades presentes. E para abrir oficialmente essa noite da Festa da Literatura em Língua Portuguesa, chamamos ao palco o presidente da Portugal Telecom, Henrique Granadeiro. Por favor, Henrique.
excelentíssimas autoridades, personalidades, senhoras e senhores, em nome da Portugal Telecom e do presidente da PT Brasil, Dr. Chaka Vuain, agradeço a vossa presença, que tanto ilustra este ato que proclama e celebra os vencedores do Prémio PT de Literatura 2013. Agradeço muito que o Sr. Sua Excelência, o Prefeito de São Paulo, tenha querido estar connosco, representado por sua mulher, neste ato tão honroso para nós. Saúdo também especialmente o Dr. José Mauro, Presidente do Conselho de Administração da Oi, e o Presidente Executivo, Engenheira Zeina Albava, e sua mulher, que têm vindo a assumir connosco a corresponsabilidade neste prémio, que já conquistou o seu lugar no calendário cultural do Brasil e de Portugal, e cuja continuidade dependerá com grande probabilidade das suas decisões. O objetivo último deste evento é a celebração da língua e da literatura portuguesa, na sua riqueza e diversidade e na sua implantação universal. O Prémio PT de Literatura Portuguesa pretende ser para a língua portuguesa o que o Concours é para a língua francesa e o Man Booker para a língua inglesa. Desde que foi criado em 2003, tem vindo a prestigiar-se pelo número e pela qualidade dos escritores que a ele candidatam obras suas, mas também pelo critério do júri, que conta com os mais respeitados talentos da academia, da crítica e da escrita imaginativa do Brasil. A partir de 2007, o prémio contempla obras escritas em português, de onde quer que elas venham: Portugal, Brasil, outros países ou comunidades de língua portuguesa. A literatura é a nossa vida. Aquilo que somos e aquilo que ainda seremos. O que imaginamos ser, o que gostaríamos de ter sido, é a vida para além da vida. É a nossa liberdade, porque no imaginário é que é tudo real. E o real é uma procura para encontrar o imaginário. Ninguém o disse melhor do que Clarice Lispector, que não quis a terrível limitação de quem vive apenas do que é passível de fazer sentido. Ela procurou uma outra verdade, que só se encontra na hora de escrever, na hora em que ficamos conscientes de coisas que antes não sabíamos que sabíamos. Essa outra verdade só existe na criação. A literatura abre-nos vidas novas, que sem ela nos teriam ficado ignoradas, inacessíveis. Leva-nos a mundos que sozinhos não teríamos atingido. Os livros são a nossa imprescindível companhia. São a ponte entre o passado e o futuro. Por isso, é tão importante a cerimónia que aqui nos reúne. Juntos reconhecemos e celebramos o talento de escritores, de criadores, que nos dão as palavras que nos faltam. As palavras e o silêncio, que é a palavra mais difícil de escrever. Não há gesto mais nobre do que a admiração quando nos sentimos distintos na distinção dos outros. É esse gesto que estamos hoje a cumprir, através da entrega do Prémio Portugal Telecom de Literatura 2013. Conta-se que, quando Mário Cesarini compôs um dos mais breves e mais belos poemas da língua portuguesa, e cito, "Ama como a estrada começa". Conta-se que nessa altura terá exclamado: "Não sei o que isto quer dizer". Foi preciso um amigo que o acompanhava para lhe explicar o significado do que acabara de escrever. Pouco importa se a história é verdadeira ou não, pois a autêntica é com certeza. Sim, amemos a estrada que começa, o caminho que se anuncia, que ganha sentido quando que se percorre, a viagem que nos leva, tantas vezes, a descobrir o que está mais próximo, mais perto de nós.
Se a ciência é a realidade das coisas fora de nós, a poesia é a sua realidade dentro de nós. A ciência vê, a poesia visiona. Hoje celebramos a literatura da língua portuguesa. A língua que é a nossa casa comum, o nosso denominador comum, como dizia Rui Knopfli. A língua que nos une, não para nos fechar, mas para nos libertar, para nos dar a possibilidade de sermos diferentes, de irmos mais longe na tal estrada que começa. A língua portuguesa é o nosso mais importante património nas Américas e na Europa, em África, na Ásia, na Oceania. Esta língua que sabe dizer saudade, que reconhece a diferença entre ser e estar, essa língua distingue a nossa presença num mundo que ficaria infinitamente mais pobre se se tornasse um mundo de uma língua só. São muitas e ainda imprevisíveis as consequências da revolução digital que marca o tempo contemporâneo. Mas é fácil reconhecer que seremos todos, cada vez mais, autores, que todos teremos cada vez mais possibilidades de escrever e publicar a nossa palavra. Neste contexto, a língua, enquanto criação, adquire uma inesperada centralidade nas sociedades do século XXI. Todos somos autores, todos somos criadores. Alargam-se assim as fronteiras da democracia e da liberdade, o que exige também uma enorme responsabilidade no uso destes instrumentos admiráveis que hoje fazem parte do nosso cotidiano. O filósofo francês Michel Serres disse-o com uma enorme simplicidade ao falar da geração do pequeno polegar, da geração que fala, pensa e sente com a ponta dos dedos. Houve três grandes revoluções na história da humanidade. A primeira há 6 milénios, quando foi inventada a escrita. A segunda há 5 séculos, quando se inventou a tipografia, que permitiu a divulgação de textos e a multiplicação do conhecimento. A terceira revolução dura há menos de 4 décadas e está a provocar uma mudança de fundo na forma como vivemos e na forma como nos relacionamos. As transformações são muito mais profundas do que poderíamos imaginar. Na cultura, no conhecimento, na aprendizagem, na criação e na língua, nos usos da língua e também desta língua portuguesa, inventada e reinventada em tantas terras de todos os continentes. É este o mundo que temos de compreender, para nele nos inscrevermos, como pessoas e como sociedade. É para isso que precisamos da literatura. Fernando Pessoa disse que só a arte é útil na sua radical inutilidade. A arte dura, dura pela eternidade de dentro, oferece-nos a única possibilidade de realizar o mais legítimo desejo da vida, que é não ser apagado pela morte. Cito Pessoa, é a coisa mais divina que há no mundo, é viver cada segundo como nunca mais. Era impossível realizar esta cerimónia sem uma referência a Vinícius de Moraes, que uniu o Brasil e Portugal e a África, que viveu a vida toda, inteira, em cada segundo, em cada palavra, em cada silêncio, em cada gesto. Vinícius nasceu há 100 anos, morreu há pouco mais de 30, mas continua connosco, porque só a arte dura e dura pela eternidade dentro. O Prémio Portugal Telecom celebra pela 1ª vez a criação literária, a criação em língua portuguesa, porque esta é a nossa hora, a hora de valorizarmos a nossa casa comum para, a partir dela,
nos fazermos ao mundo, marcarmos a nossa presença num mundo em que todos seremos iguais, porque todos somos diferentes. A língua portuguesa é a nossa diferença, a nossa vida, a nossa riqueza maior no mundo globalizado do conhecimento. Se desperdiçarmos esta oportunidade, desperdiçamos tudo. Se a valorizarmos, saberemos honrar o futuro que, em conjunto, continuaremos a construir. Muito obrigado. Chegou o momento esperado. Vamos conhecer o vencedor de cada categoria e, entre os três vencedores, conhecer o grande premiado desse ano. Mas os 12 livros finalistas escolhidos entre as 568 obras inscritas já podem ser considerados vencedores. Vamos conhecer os finalistas da primeira categoria. Nos 4 contos finalistas dessa categoria, temos uma diversidade de formas narrativas. A experimentação contínua de Sérgio Santana em Páginas Sem Glória, a exploração de situações clichê de Cíntia Moscovitch em Essa Coisa Brilhante que é a Chuva, a especulação do tempo de Tércia Montenegro em O Tempo em Estado Sólido e as experiências de pensamento-linguagem de Noemi Jaffé em A Verdadeira História do Alfabeto. 3 damas contistas e um barão contista que apresentam um pouco de tudo. Vida de casal, vida de filho, vida de mãe, histórias de violência, cenas comoventes, episódios obscuros da história do futebol, divagações de um mendigo, tragédias do cotidiano, biografias imaginadas das letras do alfabeto e até verbetes de dicionário. Eu me pergunto, Fernando, se você espera encontrar leitores para esses conflitos que beiram o metafísico. Thank you.
E agora eu quero chamar novamente ao palco o presidente da Portugal Telecom, Henrique Granadeiro, para contar quem é o vencedor do Prêmio Portugal Telecom 2013 de Melhor Conto. E eu vou pedir ao auditor da Deloitte para trazer um envelope lacrado com o resultado dessa categoria. E o vencedor é essa coisa brilhante que é a chuva. Autora Cíntia Moscovitch, editora Record. Enorme estar aqui. Eu gostaria de dividir esse prêmio com a Noemi, com o Sérgio e com a Tércia. Eles só aumentam minha alegria agora. E eu queria parabenizar a Portugal Telecom por manter esse prêmio, que para nós é tão importante, a curadoria, a Selma, que tem mantido esse prêmio. E queria agradecer... Bom, enfim, parece uma miss, né? Bom, mas, enfim... Eu só queria, assim, lembrar esse momento do meu pai, que não está mais aqui, mas que ficaria muito emocionado, da minha mãe. Quero dedicar esse prêmio ao meu marido, que está ali, e ao meu mestre de vida, Luiz Antônio do Brasil, que me empurrou para a literatura. Obrigada. Podemos dizer sobre poesia quando um simples poema pode destruir toda a teorização sobre poesia? O poema apenas devemos sentir. E como dizem os poetas, sem insônias não há poesia. Mulher de vermelho. O que será que ela quer, essa mulher de vermelho? Alguma coisa ela quer, para ter posto esse vestido? Não pode ser apenas uma escolha casual. Podia ser um amarelo, verde ou talvez azul, mas ela escolheu vermelho. Ela sabe o que ela quer. E ela escolheu o vestido. E ela é uma mulher. Então, com base nesses fatos, eu já posso afirmar que conheço o seu desejo. Caro Watson, elementar, o que ela quer sou euzinho. Sou euzinho que ela quer. Só pode ser euzinho. O que mais podia ser? O útero é do tamanho de um pulso, de Angélica de Freitas. Le romancier étrangère. Ela implorou por um beijo. Sabia que um só beijo e tudo estaria bem. Que outro beijo viria. Mais um, outro e tudo mais. Sim. Ela implorou chorando que lhe desse um beijo e só. Mas ele disse que não. Firme e frio, disse que não. Ela sabia, sem dúvida,
que se cedesse ao pedido, tudo estaria bem e que outro beijo viria. E ele, decididamente, não queria. Foi por isso que ficou daquele modo, firme, frio. Ela implorava, olhos inchados, vermelhos. Estava dessa maneira quando saíram à rua. E ele fingia que nada, nada havia acontecido. Mas como ele conseguia ser assim, intransponível? Diante dela parecia que se convertera em pedra. Pedra inteiramente, não. Muro. Inteiramente muro. Que fazemos quando alguém que amamos se faz assim diante do nosso desejo, frente a nosso desespero? Hoje os olhos estão secos. Ela lembra e ela entende que tudo foi bem pior. Porque a pedra não era ele. Porque a pedra era ela mesma, apesar de toda lágrima. Sim, ela era a pedra dele, em que ele a transformara. Sentimental, de Eucanaã Ferraz. O fim da vida. Conhece da humana lida a sorte. O único fim da vida é a morte. E não há, depois da morte, mais nada. Eis o que torna esta vida sagrada. Ela é tudo. E o resto, nada. Porventura, de Antônio Cícero. Pequeno manual de retórica. 1. Contei a mesma história, no mínimo, 1000 vezes. A lua semi-oculta, atrás da nuvem, um olho semicerrado. 2. Reclamei, esbravejei, esperniei, ameacei. O vento atravessava a noite como uma faca repartindo uma romã. 3. Sem outra opção, recorri à justiça, a qual, além de cega, escuta muito mal. A chuva desabou na avenida deserta, gargarejando nos bueiros entupidos. 4. Agora só confio nas minhas próprias mãos. Amanhã nasceu morta. Formas do Nada, de Paulo Henriques Brito. Acabamos de ver trechos dos 4 finalistas na categoria Poesia. Vamos, então, conhecê-los na tela. Thank you.
Toda mulher tem que aprender, toda mulher de respeito sabe, toda mulher casada precisa cuidar bem do... Toda mulher vestida desse jeito assim, toda mulher gosta de... Toda mulher jovem está procurando, toda mulher que se preze busca. Toda mulher um dia vai ser... Toda mulher tem medo de... Toda mulher finge que não quer. Toda mulher adora quando... Toda mulher é uma boa... Toda mulher gosta de... Toda mulher tem que ser... Toda mulher independente usa. Toda mulher adulta deseja. Toda mulher sonha com... Toda mulher prevenida precisa. Toda mulher deve vestir. Toda mulher precisa ter. Toda mulher quer ser. Toda mulher gosta de... Toda mulher gosta. Toda mulher gosta. Toda mulher. Toda mulher. Toda mulher gosta de... Toda mulher. Toda mulher. Toda mulher gosta. Toda mulher. Toda mulher. Os curadores comentaram que esse foi um ano fortíssimo em poesia, realmente foi. Parabéns aos quatro grandes poetas. E agora eu quero chamar ao palco José Mauro Metral Carneiro da Cunha, presidente do Conselho de Administração da Oi, que vai anunciar o vencedor do Prêmio Portugal Telecom de melhor livro de poesia. Mais uma vez, vou pedir ao auditor da Deloitte para trazer um envelope lacrado com o nome do vencedor dessa categoria. E o vencedor é Sentimental, de Eucanã Ferraz. Imagino mesmo a dificuldade de todas as comissões, porque são muitas comissões, julgadoras, até que esse momento aconteça. De fato, esse foi mesmo um ano incrível para a poesia brasileira. E todo o tempo nós conversávamos a respeito do escolhido dessa noite, e era quase impossível chegar a uma desconfiança, porque são quatro livros diferentes entre si e todos representativos de vozes muito fortes e que definem algo da poesia que se faz hoje no Brasil. Estar aqui, portanto, recebendo esse prêmio é mesmo um privilégio. Agradeço a todos, é uma alegria. Agradeço à minha editora, à Companhia das Letras. E, para a Graça, é mais um anel que eu dou a ela de presente. Obrigado. Parabéns. E vamos conhecer os finalistas da última categoria da noite. Os quatro indicados a melhor romance são quatro jovens escritores: Daniel Galera, Walter Hugo Mãe, Miguel Sanches Neto e José Luiz Peixoto, que apresentam quatro enredos instigantes. O protagonista de Barba Ensopada de Sangue não se lembra do próprio rosto minutos depois de se olhar no espelho, mas deixa crescer a barba para ficar a cara do avô que desapareceu misteriosamente da cidade. O Filho de Mil Homens conta a história de Crisóstomo, que, chegando aos 40 anos, lida com a tristeza de não ter um filho. A Máquina de Madeira traz a história do Padre Azevedo, cientista, iluminista e revolucionário no Brasil paradoxal da segunda metade do século XIX. E, finalmente, o Sonâmbulo Amador, que acompanha o presente, o passado, sonha a história de Jurandir, que, na tentativa de se encontrar, faz um balanço da vida. De olho na tela.
Todo mundo matou ele. Ou seja, ninguém matou ele. A cidade matou ele. Foi o que o delegado me disse. Apagaram a luz e ninguém viu nada. Só que eu não acredito nessa história. Vamos chamar ao palco para entregar o prêmio dessa categoria o presidente do Conselho de Administração da Telemar Parte, Otávio Azevedo. Quebrando o protocolo um pouquinho, que está tudo muito sério, eu não poderia deixar de cumprimentar a Portugal Telecom por essa série que hoje já completamos 11 eventos dessa natureza. E lembrando um dos grandes vencedores de até então, o Gonçalo Tavares, em português falamos, em português sentimos, em português, temos saudade que ninguém tem em outra língua. De modo que é uma honra muito grande poder compartilhar com a Portugal Telecom um projeto que sonhamos há muitos anos e que hoje estamos realizando, que é a integração, através da comunicação e das comunicações das empresas de língua portuguesa no mundo, que surge, dentro em breve, sobre a batuta dos nossos sócios portugueses e brasileiros. E o vencedor o sonâmbulo amador, autor José Luiz Passos. Tem razão, o momento é ao mesmo tempo uma bênção e aterrorizante. Mas a quebra de protocolo me deu sorte, e quebra de protocolo é comigo. Eu não posso demorar muito, porque lá fora, no estacionamento, com o carro ligado, Débora Falabella está esperando por mim. Então, são tantas as pessoas por trás de um livro. Eu não poderia, não teria tempo de agradecer a todas. Sonâmbulo Amador conta a história de alguém que ficou para trás, de certa maneira congelado no tempo, e que busca se refazer, inventando uma história para o próprio eu, inventando, inclusive, sonhos. Eu dediquei o livro à minha mãe, à minha irmã, que estão aqui, e à minha esposa, que ficou com os meus filhos na Califórnia, onde eu moro, há 18 anos. E é a minha filha, Cecília, a quem eu dedico esse prêmio, que
que me disse por Skype anteontem que eu ia ganhar o prêmio. É claro... Premonição. Premonição, né? Então, e ela... Mas ela me disse de uma maneira engraçada, ela disse, o prêmio dos 10 já foi anunciado, que era o São Paulo, eu disse, já. E eu disse, e ela disse, você ganhou? Eu disse, não. E ela disse, e o prêmio dos 4, que são os 4 finalistas do Monstro, já foi anunciado? Eu disse, ainda não. Aí ela disse, você vai ganhar. Depois ela disse, you're gonna win it for sure, daddy. Quando ela quer ter autoridade, ela fala comigo em inglês, ela é americana. Para dar sorte, eu raspei a parte da minha barba que estava ensopada de sangue. E funcionou. É, eu vivo num espaço... Esse prêmio me honra particularmente porque eu vivo num espaço eminentemente lusófono. E o chavão do verso Minha Pátria, Minha Língua, para mim, é tão literal e verdadeiro que chega a ser vergonhoso. Morando há 18 anos na Califórnia, onde eu convivo com a diáspora de imigração portuguesa, açoriana, em San Leandro, perto de Berkeley, em San José, no sul da Califórnia. Então, o contato com a literatura portuguesa e africana de expressão portuguesa, para mim, é parte do cotidiano. E, por isso, esse prêmio significa muito mais do que vocês possam imaginar. Muito obrigado. Agora chegou o momento esperado, o Grande Prêmio Portugal Telecom. Antes de conhecer o super vencedor, é bom nomear os curadores e o júri dessa edição. Mais do que qualquer outro prêmio, o Portugal Telecom é democrático. Por isso, é preciso destacar a sistemática de escolha dos premiados, pois a transparência do prêmio é o que lhe confere prestígio e credibilidade. Os livros passam por várias triagens, que começam com o júri inicial, composto por centenas de especialistas em literatura, e evoluem até o júri final, formado pelos mais conceituados críticos literários da atualidade. O júri final 2013 foi formado por Selma Caetano, curadora, coordenadora, Antônio Carlos Sequim, curador de poesia, Luiz Rufato, curador de romance, e Marcelino Freire, curador de conto e crônica. E pelos jurados, Leila Perrone Moisés, André Sefrim, Cristóvão Teza, Ítalo Morricone, João César de Castro Rocha e José Castelo. Para anunciar o Grande Prêmio Portugal Telecom 2013, peço que subam novamente ao palco o presidente da Portugal Telecom, Henrique Granadeiro, e o presidente da Oi da PT Portugal, Zeinal Bava. Peço o envelope. Acho que a sua filha tinha mesmo razão. Sonâmbulo amador. Parabéns. Agora um maior e mais grosso. Eu não sei o que falar. Tantas pessoas a quem eu gostaria de agradecer. Desde a primeira pessoa que me deu o primeiro empurrão para que eu fosse adiante, Luiz Antônio de Assis Brasil, que me encontrou começando como professor em Berkeley, leu
primeiríssima versão, do primeiríssimo capítulo do meu primeiro romance, Nosso Grão Mais Fino, até, eu acho que esse grande amigo que eu fiz, Marcelo Ferroni, cuja leitura, a mão sensível, sutil, o senso de humor me ajuda a cada passo. O Sonâmbulo Amador não seria possível sem essa colaboração tão prazerosa e saudável com a Objetiva Alfaguara, uma casa que apostou em mim, livros difíceis que não vendem. Então, espero que agora, né? Por favor. O Leito das Crianças. A ideia do Sonâmbulo Amador é uma ideia que me... eu já disse isso em outras ocasiões, mas é uma ideia que me foi dada, me foi passada pelo meu pai, pelos diários de internação numa clínica de auxílio psiquiátrico, que eu encontrei depois da morte dele, anos depois da morte dele. E, de certa maneira, para mim, fecha-se um ciclo. O ciclo de quem está longe há 18 anos, o ciclo de quem educa uma filha em duas ou três línguas, o ciclo de quem reencontra um pai num arquivo e refaz a memória dele, inventando uma personagem que também busca se encontrar, interpretando seus próprios sonhos, mas carecendo de uma linguagem para esse eu. O Sonâmbulo Amador é um pouco isso. É um pouco alguém que se observa de longe e que tenta se reinventar, enfrentando esses fantasmas. E... eu sou, de certo modo, um estranho para a maioria de vocês, não circulo no Brasil, mas vivo isso que eu tentei dizer há pouco, esse aspecto palpável e real, saudável, do que é a lusofonia, inclusive num país que não é de língua portuguesa, que é os Estados Unidos e a Califórnia em particular. O português vai bem e cresce, mais do que a maioria das línguas estrangeiras. E, então, se me é... permitido dedicar esse outro prêmio, já que o primeiro foi para minha filha, eu dedicaria esses a todos os imigrantes que, fora dos seus países, falam a sua própria língua e mantêm a língua viva. E aqueles que querem aprender as línguas estrangeiras, que andam também em dificuldade. Então, a esses alunos e a esses imigrantes com quem eu tenho convivido, eu dedico esse lindo prêmio. Finalmente, eu gostaria de agradecer a Portugal Telecom, a todos aqueles que leram e acharam que o Sonâmbulo Amador era digno de atenção. E agradeço o imenso carinho de vocês, e, de coração, eu interpreto isso como um sinal de que eu estou no caminho certo. Muito obrigado. Muito obrigado. Boa noite. Chegamos ao final de nossa noite. A Portugal Telecom, sempre ao lado da literatura em língua portuguesa, agradece a presença de todos. Foi um grande prazer recebê-los aqui. Lembrando que essa premiação contou com o apoio do Oi Futuro por meio do seu projeto Oi Kabum, que forma jovens de comunidades e os insere no mercado de trabalho no setor audiovisual. Além de terem produzido os book trailers dessa cerimônia. Obrigado a todos. Até o próximo ano. E vocês agora estão convidados para o jantar. Uma ótima noite para todos. Obrigada.